Oi pessoal, aqui é o Rafael do canal Gardenagem. Só para vocês terem noção da localização, a fazenda Riverdale fica exatamente nessa parte aqui, ó. Aqui é a entrada dela, cadê? Aqui é a entrada e ela tem toda essa parte aqui embaixo. Só para vocês terem mesmo uma ideia de um outro ângulo. Ok? Então, se inscreva no canal, deixe seu like. Tchau, tchau.